Vamos começar nossa aula então orando, agradecendo a Deus por mais uma semana, né? Segunda-feira, cinco dedinhos nessa mão, outros cinco aqui estão. Vamos juntar as nossas mãos e fazer uma oração. Espera aí que tá entrando mais um amigo. Oi, Maria. A gente ia começar nossa aulinha orando. Você tá linda, hein? Vamos começar então orando, ó. Vamos cantar de novo junto com a Maria agora, ó. Cinco dedinhos nessa mão. Outros cinco aqui estão. Vamos juntar as nossas mãos e fazer uma oração. Papai do céu, muito obrigado por mais uma aulinha. Que possamos aproveitar bastante, que sejamos mansos e obedientes. Em nome de Jesus, amém. Boa noite, Maternal 3. Agora, eu quero saber, Maria, que dia é hoje, você sabe? Ontem foi domingo, hoje é. Sim? Você falou o quê? Depois de domingo. Segunda-feira. Vamos cantar essa música aqui, ó, pra gente lembrar. Ó, 7 dias a semana tem. Quando uma acaba, outra logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado. De novo, ó. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Sábado. Hoje é segunda-feira, dia 13 de julho. Vamos contar até o 13? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 13 de julho, segunda-feira. Manu, conta pra gente o que você fez no final de semana, sábado e domingo. Fala, Manu. Outro dia era a festa do meu pai. Aí outro dia eu fui lá na casa da minha avó. Eu fiz uma festa surpresa pro meu pai. Eu não contei. Era tio que o meu pai veio. Aí a gente fez um bolo. A mamãe da gente não fez mais. Tem uma loja aqui perto que se chama que é comprar bolo. Aí era muito bem que é. Muito branco. Era muito preto. Ah, o recheio que estava em cima. Ah. O recheio que estava em cima estava muito bom. Eu comi, mas estava muito bom também. Teve o negócio Muito bem, que legal. Agora é a Sossô. Sossô, o que você fez no final de semana? eu brinquei. Na rua, eu brinquei no parquinho, eu dei sair, eu dei Meu sorvete com açaí. Você viu o cavalo? eu vi cavalo também. Acabou, eu acho. Só isso. Muito bem, que legal. Agora é a vez do Yuri.
Yuri, o que você fez no final de semana? Brinquei com a Bia. Que legal, você brincou de quê? Pode falar, não? Por quê? É segredo. Ah, tá bom, Yuri. Demais, gente. E você, Maria, o que, que você fez no final de semana? Eu tava no meu, na minha casinha, eu já comprei ali, aí eu fiquei vendo a festa, beijo na janela, aí cheguei na minha, eu rádio, e aí eu vi, aí eu fico brincando, aí eu game. Que legal, Maria, muito. Que legal. Agora, deixa a tia Duda falar uma coisa. Tá todo mundo de quê? De toquinha. Tem amigo de cachecol. A tia Duda não colocou a luva, ó, por causa que a tia Duda vai mexer no notebook. Aí não dá com o dedinho. Luvinha. Qual a estação do ano que nós estamos aprendendo mesmo, Yuri? Inverno! Ah, inverno! Muito bem! No inverno a gente toma bebida quentinha. Qual bebida mesmo que a gente vai tomar hoje quentinha, Sofia? Chocolate quente! Chocolate quente, olha o meu, eu coloquei dentro do copo. Quem é esse mesmo, Sossô? É o... Quem que é ali? Olaf, de braços quentinhos. De abraços quentinhos, muito bem, o Olaf. Agora, Manu, você gosta do frio? Não? E o seu chocolate? Liga o microfone, tá desligado. Liguei. Vai ficar bom. Seu chocolate tá bom? Tá. Muito bem. Então, nós vamos tomar o chocolate e vocês vão notar que o chocolate tá o que mesmo, Maria? Quente. Tá quente. A Manu disse que o dela tá quente. E o seu, Maria Feijó? Sossô, você tá com chocolate quente, você não gosta de leite, né? Nem de Nescauzinho? Ah, ô menina. Yuri, tá quente esse chocolate aí? Ah, aqui. E o tá, Yuri, quente? Não, quentinho. Ah, dá quentinho só. Ah lá, Sossô também. O que você tá bebendo de gostoso aí, Sossô? Bebendo só água. Sofia não bebe, Duda, leite, cara. É, eu falei pra ela agora isso, Sossô. Você não bebe nem um chocolatezinho quente. Não a bebe. Sua água tá o quê, Sossô? O que, que sua água tá, filha? Ela tá quente ou ela tá fria? A sua água? Mas fala pra tia Duda. Fala pra tia Duda. Sua água tá quente ou fria? Não, você que tem que sentir, ué. Pode falar o que você tá sentindo. A água tá quente ou tá fria? Ó, a água que você toma banho é quentinha. E essa água aí é o que que você tá bebendo? Tá fria, filha. Tá fria. Ah, fria. Quando você vai beber refrigerante, você bebe refrigerante gelado ou bebe refrigerante quente? O que, que você bebe? Eu fiz assim. Você bebe guaraná quente ou guaraná gelada? Hã? Não sabe. Ué, com vergonha? Tá, acho que ela tá confusa, que todo mundo tá falando que tá tomando coisa quente, ela tá achando que tá e falando ela tá errado. Tá fria. Verdade. Ô, Maria. Maria, e você com esse copo aí, seu copo importado, tá gelado ou tá quente, seu Nescauzinho? Tá morno. Tá morno, ô menina esperta.
tá morninho, tá quentinho, né, Maria? Só não tá muito quente pra queimar a boca. Quando você bebe... Ah, é. E quando você bebe Guaraná, Maria? Você bebe quente ou bebe gelado? Eu bebo suco. E o suco, você bebe quente ou gelado? Gelado. Ah, gelado. Muito bem. Olha lá, agora o Yuri tá bebendo água. A aguinha a gente bebe temperatura ambiente ou gelada. Agora, deixar todo mundo terminar de beber o chocolate. Quem tá bebendo água, bebe água. A Sossô acabou, a Manu tá bebendo. A Maria tá bebendo dela morninho. Acabei tudo. Parabéns, Manu. Manu, olha aqui, responde uma coisa pra tia Duda. Liga o microfone. Tá ligado. Por que que no inverno a gente usa toquinha, usa luvinha? Porque é muito caro. Ele voa. Por isso que a gente tá usando isso, muito frio. É pra lá não é frio, só pode lá e aí o sol não vai sentir e não fica quente. Ah, muito bem. Olha aqui pra ti, olha. A Manu falou uma coisa... A Manu falou uma coisa muito legal. Nós estamos usando toquinha, luva, é para se proteger do frio. No calor, o que que a gente faz? A gente passa o protetor lá na praia para proteger do sol, que é muito calor. Mas no inverno, a proteção tem que ser maior, né? Porque a gente tem que usar, ó, toquinha para a gente não ficar resfriado, para a gente não ficar doente. Por isso que no inverno, o inverno é a estação de cuidado, de dedicação. Nós temos que cuidar do nosso corpinho, da nossa saúde. Por isso que nós nos protegemos do frio. Agora, nós vamos pegar o nosso livro lá na página 53. É a última página do nosso livro, do nosso módulo. Parabéns, Yuri. A última página. Parabéns, Sossô. Vamos esperar a Maria. Agora o Yuri vai falar um objeto só. Só uma peça que está aí no seu livro que nós usamos no inverno, Yuri. O que que nós usamos no inverno? Toca. É um só, né? Vou falar. Toca. Muito bem. Agora é a Maria. Maria, fala um acessório que nós usamos no inverno que está aí no seu livro. A gente usa cachecol. Cachecol, muito bem. Agora é a Sossô. Sossô, fala um acessório que nós usamos no inverno, que tá aí no seu módulo. Pode falar. Luva. Luva, muito bem. Agora é a vez da Manu. Manu, fala um acessório que tá aí no seu módulo. Fala, Manu. Fala, Manu. Fala pra tia. O que a meia é pra o dia longe que a gente vai passear. A meia?
Isso, a meia pra gente tentar. A minha linha de unha pra imaginar. Muito bem. Nós usamos a meia para esquentar os nossos pezinhos do frio. Agora, vocês vão pegar algodão e vão colar nas partezinhas brancas aí do livro de vocês. Ó, tem parte branca na blusa de frio, no casaco, na meia e no gorrinho. Vocês vão passar cola e vão colar o algodão nessas partes branquinhas aí. Que o algodão, a lã, eles ajudam a esquentar. Cuidado que agarra no dedo, hein? Se a cola pegar no dedo, ó, vai ficar cheio de algodãozinho na ponta do dedo. Cuidado, coloca pouquinho cola. Quando acabar, mostra para a tia Luda. A meia também? A meia também. A meia, o gorro e os detalhes do casaco. Acabou, Manu? Acabou, só falta aqui, ó. Então, muito bem, Manu. Muito bem, Yuri. Olha lá o da Manu. Levanta o livro para a tia Duda ver. Isso, parabéns, Manu. Deixa no cantinho para secar, porque senão cola a página. Esse pé aí, Yuri. Vamos
Vamos esperar a Maria, Sossô. Shampoo! Shampoo da sua cachorrinha? Aham. Você deu banho nela? Não. Parabéns, Maria. Não. Não deu, não? Amanhã. Amanhã à noite você conta pra gente, hein? Como foi esse banho? Ó, tem outro, Yuri. Parabéns, Sossô. Muito bem. Agora que todo mundo acabou, antes da gente fazer a nossa folhinha em anexo, nós vamos fazer uma brincadeira. A mamãe aí separou as meias? Tem parzinho de meia aí? A lá do Yuri tem. A Sossô também. Minha amiga de balete. Olha, minha amiga. Muito bem, Manu. Eu vou espalhar a minha. A Maria também. Agora, olha aqui, é uma brincadeira, hein? Não pode ser só um par. A mamãe tem que pegar pelo menos dois pares de meia, porque vocês vão ter que achar o par certo e colocar no pezinho. Colocou no pezinho os dois pares de meia, vocês vão mostrar o pezinho para a tia Duda, igual o Yuri estava fazendo lá. Olha lá, ó. A Sueli pegou, ó. Nós vamos embaralhar. A mamãe vai embaralhar as meias, porque vocês vão ter que achar o par certinho, hein? As meias iguais. São quatro pares tudo? São dois? Não, pode ser... São quatro. Eu coloquei no plano quatro, mas é por causa que quem não tiver, não pode ser só uma, porque eu vi uma na mão da Manu. Uma só vai ficar fácil demais. Olha lá, a Maria já pegou mais. Eu vou fazer, mãe. Eu vou fazer assim, pra não... Muito bem, Manu. Ah, Sofia, se você tampar o olho, você não vai conseguir, né? Ô, menina. Pode olhar, filha. Pode olhar aí, tá lá, mas não tem mais meia também. Achar o parzinho. Quando a tia Duda falar, já, hein? Vou tirar seu curso aqui, lá. Quando a tia Duda falar, já. Cadê o Yuri, gente? Ó, mistura aí as meias. Vou colocar uma em cada lugar, é isso? Não, na frente deles mesmo. Pode colocar aí na frente deles. Ah, tá. Se mandar esconder a Sueli, coitada da Sofia. Né, Sossô? Sua mãe esconde mesmo. Eu não sei brincar, né, gente? Ó, vamos ver quem vai colocar o pé primeiro da meia, hein? Tem que colocar os dois pezinhos de meia e levantar pra gente ver, ó. Um, dois, três e já! Procura aí o pé certinho. Isso, Maria, agora coloca no pé. Vai, Yuri, vai, Manu, vocês que têm que colocar, hein? Tá difícil aí, Maria? Vai, Manu. Tira a luvinha, não, Maria. Não, não, não. Tá a Sossô colocou, gente. Vamos agora esperar. Ó. Falta a Maria, o Yuri, a Manu. Parabéns, Sossô! Parabéns!
Parabéns, Yuri! Muito bem! Parabéns, Manu! Olha lá o pezinho da Sossô. Muito bem, Sossô. Agora volta a Maria. Colocou a Maria. Muito bem, Maria Feijó. Muito bem. Ó, vocês estão craques, hein? Colocaram a meia direitinho. Daqui uns dias a gente vai fazer atividade para a gente aprender a amarrar o cadarço agora, hein? A meia vocês já sabem colocar. Agora, olha aqui para a tia Duda, ô Maria. Vocês colocaram a meia para esquentar o pezinho, a luva, o cachecol, o gorro. E agora, Manu, aí na atividade de vocês em anexo, tem duas bebidas. Maria? Desculpa, a tia falou, Manu, é Maria. Maria? Qual bebida que nós damos preferências para tomar no inverno? Quente ou frio? Quente. Quente, muito bem. Então, deixa eu te falar uma coisa, deixa eu te falar uma coisa. Pode falar. Eu vou usar minha pantufa porque esquenta meu pé. Ah, muito bem, pantufa esquenta o pé. Agora, nós vamos pintar bem bonito a bebida quente aí da atividade de vocês, ó. Qual que é o quente? Que tá saindo a fumacinha ou a que tá com gelinho? Que tá saindo a fumacinha, né? Então, nós vamos pintar bem bonito. Qual, Sossô? Muito bem, Sofia. Vocês vão pintar bem bonita a atividade em anexo. A quente. Isso, Manu. Quente e fumaça. Muito bem. Pode pintar bem bonito, pinta a xícara toda. Muito bem, Yuri, pintou tudo. Parabéns. Ei, vovó do Yuri. Muito bem, a vovó tá aí, hein, Yuri? Pintou, Maria? Parabéns, Maria.
Maria Feijó. Agora falta a Manu e a Sossô. Parabéns, Sossô! Muito bem! Pintou colorido. Muito bem! Falta só a Manu agora. Hoje nem doeu a mão, né, Yuri? Foi rapidinho. Doeu? Doeu. Meu Deus. Oi, Yuri. Vamos só esperar a Manu terminar. E nós vamos brincar mais uma vez da brincadeira de meia, mas agora vai ser diferente. A meinha que vocês colocaram no pé, vocês vão tirar e a mamãe vai esconder. Mas, Sueli, ó, é brincadeira, tá? É fácil, né, Sossô? Nós vamos... A mamãe vai esconder, vocês vão achar e colocar no pé. Isso. Parabéns, Manu! Agora, ó, dá a meinha na mão da mamãe pra mamãe esconder. E a gente, ó, vai tampar os olhos, hein? Eu tô vendo quem tá tampando ou não. Olha lá, a Sossô vai tampar com a touca, a Manu tá tampando com a touca. Yuri, é pra tampar. Quando a mamãe esconder, faz joinha, porque aí a gente vai procurar. Maria, tira do pé a meinha, dá pra mamãe Thaís. Ah lá, mamãe. Pera aí, Yuri. Tem que esperar todo mundo para sair junto, Yuri. Ó, a mamãe Sueli já escondeu. A mamãe Camila já escondeu. Espera, quando a tia falar já, vocês vão procurar. Vamos esperar a mamãe Thaís e o papai Wellington esconder. O papai já escondeu. Já escondeu. Isso, só falta a mamãe Thaís, hein? Vou falar já para vocês procurarem, hein? A primeira brincadeira só ganhou. Vamos ver quem vai ganhar agora. Espera aí, Maria. Espera, Manu, a tia vai falar já. Vamos esperar a Maria. Escondeu, Maria? Escondeu, então, ó. Um, dois, três e já! Procurou a meia! Tem que achar e colocar no pé. Vai lá, Maria! Corre, Maria! Acha a sua meia! Procura outra, Sossô! Corre! Achou as duas, Manu? O Yuri achou. Coloca no pé. Tem que colocar no pé. Achou, Maria? Coloca no pé, Maria. Terminou de colocar, levanta o pezinho pra gente ver. Gente, a Sossô ganhou de novo. Sossô, você é craque. Parabéns, Manu. Parabéns, Yuri. Ela coloca meia muito rápido, tá? Isso daí, ela é craque em colocar meia, hein, Sossô? Agora amarra cadarço. Só Jesus, né, filha? Eu não amarra cadarço. A gente vai aprender. Parabéns, Maria. Sou vencedora. Você é vencedora. Ganhou duas vezes, hein, gente?
Muito bem, ó. Hoje foi bem rapidinho, foi bem fácil a nossa aula, né, do inverno. Amanhã tem estação nova para a gente aprender. E tá chegando nossa véspera da colheita. Amanhã nós vamos ensaiar de novo, hein? Tá vindo surpresa aí. Sexta-feira a mamãe vai lá no drive junto com vocês. O que, que foi, Maria? O que, que você tá chorando? Ficou linda, a tia Duda viu que você tá de meia. Por que, que você tá chorando? Ah, por que, que você tá chorando? Por que, Thaís? Porque ela achou que não mostrou a meia, mas ela mostrou. Mostrou sim, a tia Duda ainda falou. Ai, meu Deus. Olha, vamos fazer assim agora, antes da gente começar a aula e vocês mandarem beijinhos, coloca a touca para a gente tirar uma foto de vocês com a touca. Tia Duda vai aumentar a tela aqui para ficar só vocês na tela. Todo mundo, vocês aparecem aí, hein? E eu quero um sorrisão, hein, Maria? Um sorrisão, hein? Deixa eu ver esse sorriso, Maria. Não vi o sorriso ainda. Ah, isso. Olha aqui para a tia Duda. Muito bem. Parabéns, ficou lindo. Agora, Yuri, manda um beijinho para os seus amigos. Até amanhã. Beijo, amigo. Até amanhã, e amanhã a gente vai começar aprendendo sobre a primavera. Uma estação bem bonita. Manu, manda beijinho para os seus amigos. Beijo, amigos. Beijo, até amanhã. Amanhã, Manu, nós vamos ensaiar, hein? Sossô, manda beijinho para os seus amigos. Beijo, amigo. Beijo, você tá linda com essa touca, hein? E mão quentinha ainda também. Maria, manda beijo para os seus amigos. Beijo, você tá linda também com essa touca, com esse cachecol, hein? Ó, beijo, amanhã nós vamos ensaiar, combinado? Beijinhos, galerinha. Até amanhã. Sossô, parabéns, hein? Ganhou duas vezes a brincadeira. Tchau, com Deus. Coraçãozinho, Manu. Tchau, Yuri. Tchau, Sossô.